Ele vem aqui todo dia e não sabe onde que é. Ó o Mauri! Ó o Mauri! É? Caralho, os caras é louco, mano! Crentinho é malucão, véi! Ó o crentinho da Hornet aí, ó! Ô! Ô, depois, ô! Vambora!
cretino igual uma bicicleta. Moleque é louco, velho. Moleque é sangue no zóio, mano. Cê é louco. Já dominou o hornetão já, né? Foda. Imagina esse moleque com uma mil, velho. O que ele vai aprontar?